Para tirar uma foto, gire o pulso duas vezes com rapidez e o modo de câmera será acionado automaticamente. Toque em qualquer lugar da tela para tirar uma foto ou mantenha o toque na tela para tirar uma sequência de fotos. Para aplicar zoom, deslize seu dedo para cima ou para baixo. Para acessar as opções e as configurações da câmera, deslize para a direita. E para acessar a galeria, Deslize para a esquerda. Você também pode tirar uma foto enquanto grava um vídeo. Para isso, basta tocar em qualquer parte da tela. Para exibir a foto ou o vídeo, vá até a galeria.